Ninguém tem um gudã aí pra nós acender agora, o gudã? Caralho, acabou os gudã, parceiro. É, DJ Fernando? Daquele jeito, moleque. Aí, neguinho. Caralho, vamos fumar um gudã agora, sabe por quê? Porque aqui nós é 24 horas, parceiro. Concorda comigo? Então... Aí nós é 24 horas, de noite e tá de manhã. E pra não perder o costume, Nelsinho. Explosão do funk. Me manda buscar o maço, pra poder ficar firmão. Todo dia, toda hora, descer. Uma bomba e um guaranaguate, o refresco da quadrilha. A tragada no borracha faz com que a dedeira assino refletido só o dia. Tá daquele jeito, os raios solar destaca o cordão de ouro. O Rolex brilha no pulso, no pescoço a Cartier. Mas menina que gostou, é só chamar no nosso ID. Aí, hoje à noite eu vou pra algum baile aí, pode ir pá. Vou com essa camisa aqui que eu ganhei da quebrada, certo? Mas é o seguinte, uns vai com a camisa da quebrada, uns vai com a camisa de time, outros vai de regata, polo, boné pra frente, pra trás, cabelo cortadinho, lupa na cara, muito louco de uísque. Cada um vai na sua picadilha, certo? Porque no baile da semana que vem, sabe como eu vou? Não, com aquela polo branco e rosa. É o destaque do baile, relógio, pulseira, dedeira. É tudo. E o conforto é usar Nike, um Tiff, um Puma Disc. As camisas listradinhas é tudo. E recalcado fica em dúvida e não consegue entender. Se os minis é playboy ou parte do PC. Isso aí eu já não sei, mas eu tenho que falar. É um minuto de silêncio pro Coringa entrou. Vai se ligar no meu papo, fala aí DJ Léo. Mas menina que gostou, menina, é só chamar no next. É, moleque. Mas tá tranquilo. Já colocamos a regata, já colocamos aquela polo. Agora pra ficar mais na picadilha ainda. A camisa da seleção, a bombeta do Brasil. E no pé o Nike bolha, as gatinhas faz. E vendo tudo isso, fala aí DJ Léo. Faz menina que gostou, só que tá no ar. Manda chamar no nego. Então, pra finalizar, rapaziada, do que as meninas gostam? Aí, DJ Fernando, do que as meninas gostam? O que as meninas gostam? O nosso bonde tem, nós tem várias de 50. Ela não gosta da de 2, ela não gosta da de 5, mas se ela falar que não quer a de 100. Explosão do funk. Ela gosta dos meninos que porta um Juliette. Ela gosta de montar. Oh, ela quer beber uísque. Ela quer um Red Bull. Ela gosta de montar. E vendo tudo isso, eu vi que o bagulho é louco. Eu vi que o bagulho é louco. Aí, 49, ela dá pra nós que nós é. O bagulho é louco, ela dá pra nós, Cradel. Ela dá pra nós. Ela dá pra nós. Ah, o bagulho é louco. O bagulho é louco. O bagulho é louco, né, senhor? Aí, nós tá no baile, certo, mano? Nós já viu o neguinho do Cacheta cantar. Nós já viu o Gustavo Boy. O boy do Chave passou por aí, não passou, não? Parceiro, nós tá no baile de comunidade. Tá tendo uísque, tá tendo esgotante. Tem o que tu quiser, moleque. Mas mesmo com tudo isso, eu só peço uma coisa pra Deus. Deus.
Deus abençoe essas meninas, que ela só quer se divertir. E nas águas da baixada, que é peão de jets. Oi, ela gosta da quadrilha, que conta de milhões. Ela gosta da quadrilha, que na taça. Ó, ela gosta dos meninos, que na balada para tudo. Que é o conforto do Corolla, o conforto do Ford Fusion. Se de repente tá calor e fizer sol na quebrada, monta aí na minha garupa que é mil e cem. Ela gosta do Rolex, daquele todo de ouro, daquele todo de ouro. Aí, moleque! Ela dá pra nós que nós é o... Ela dá pra nós que nós é o... Ela dá pra nós que nós é o torro. Ela dá pra nós que nós é o torre, ela dá pra nós. Ela dá pra nós, aí 40. É, moleque. Bagulho é desse jeito, né, moleque? Nós tá presente aí na quebrada. Uma satisfação, certo, mano? Mas aí, aqui quem tá falando é o MC Cauã. Mas pode me chamar de cor. Atualizado? Então entre na comunidade oficial do Orkut. Explosão do funk downloads e baixe os melhores funks do momento. É nóis! Eita porra! Caralho!